So, y it is. Beleza. E lá vamos nós. Vou arrumar de novo meus painéis aqui. E mudar o nome da stream, né? Pokémon Platinum. Título da stream, na verdade. Foi vocês melhor. Beleza, vambora. Vambora. Bom, aqui era a rota que a gente ia explorar. Vamos lá. A gente já capturou Pokémon aqui. Não pode capturar mais nenhum. E é. Beleza, batalhazinho dupla. Ah, tem cachorro ali. Perfeitinho, sabe? Crítico. Não super efetivo, mas pegamos um crítico, ótimo. É sério que a gente morreu com um slash? É sério isso? Dois, três levels de diferença, a gente morreu com um slash, a gente perdeu um Pokémon pra um slash? Eu não sei o que falar, só o que sentir. O que a gente tem no box? Granbu, Xing Ling e Liquilic. O que tá acontecendo com esses Anguzi? Enquanto dois Pokémon nossos, cada um com Slash. Gente, Slash é tipo 30 de dano, 50, what the fuck? Cara! Como assim? Tá de brincadeira com a minha cara, só força. É, hoje não tá sendo um bom dia pra jogar Pokémon, galera.
E por isso que eu vou parar por aqui. Ah, uma hora de stream, a gente só se ferrou. Tentamos jogar um jogo que não deu certo. Tivemos que reiniciar o Pokémon X. Viemos aqui fazer uma batalha e perder dois Pokémon. Quer saber? Tchau. Grande abraço, passar bem. A gente se vê segunda-feira, provavelmente.